Operação Lava Jato, durante depoimento na CPI mista da Petrobras, o responsável pela administração de uma importadora admitiu ter pago R$ 33 milhões ao doleiro Alberto Youssef. Márcio Andrade Bonilho, sócio da importadora Sancocider, é réu na Operação Lava Jato por participação no esquema de lavagem de dinheiro e pagamento de propina chefiado pelo doleiro Alberto Youssef. Bonilho intermediava negócios com grandes construtoras investigadas na operação. Eu paguei R$ 33 milhões de reais ao Youssef. Que o CEF recebia de 3 a 15% de comissão nos contratos fechados entre a Sancocider e as construtoras. O repasse seria feito de maneira legal, com notas fiscais. Ele apresentou essas notas por uma exigência minha de que eu só pagava mediante nota fiscal e contas correntes das notas fiscais. Amanhã, Youssef acompanharia em Curitiba o depoimento de outros 4 doleiros investigados na operação. Mas, segundo os advogados, a presença de Youssef está descartada por questões de saúde. Ele sofre de problemas cardíacos. A locomoção até a justiça às vezes causa incômodos a ele, então por isso ele vai ficar aqui. A justiça permitiu hoje que a defesa do empresário Sérgio Nakandakari veja o processo da Operação Lava Jato. Segundo o diretor da Galvão Engenharia, Erton Medeiros da Fonseca, Nakandakari teria recebido R$ 8.800.000 reais de propina, o que ele nega. Após estudar o processo, os advogados de Nakandakari devem pedir à justiça que ele seja ouvido. E a busca por dinheiro desviado e depositado em bancos suíços continua. O ex-diretor de abastecimento da Petrobras, Paulo Roberto Costa, diz ter aberto uma conta no país europeu, exclusivamente para receber suborno da construtora Odebrecht, num total de R$ 56.600.000 reais. Mas essa conta ainda não foi encontrada. Ontem, já foi autorizada pelo governo suíço a repatriação de 57 milhões de reais que Paulo Roberto Costa mantinha no país.